E aí galera, eu sou o Japa Pirone e estou aqui a convite da Santo Ângelo gravando essa videoaula para vocês aí, em ritmo de blues agora. Eu vou ensinar a música Fé do Oficina G3, que está no álbum Indiferença. Nesse vídeo eu usei o pedal de distortion SFX3 da linha X-Killer da Santo Ângelo e usei os cabos da linha Premium, o Vintage e o Shogun. Queria agradecer pela oportunidade a Santo Ângelo e espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Valeu, galera!